ser de mim. Eu vou ser seu cobertor. Eu sei que você vai ouvir, seja onde for. Se nada dura pra sempre, seja meu nada em ser. Aqui comigo assim pra sempre, sempre, tudo que eu sempre. Bom dia, galerinha. Olá, minhas galerinhas, tudo bem com vocês? Muito obrigado, Cascavel, foi muito legal ontem, energia incrível. Já levantamos, já tá tudo pronto. Agora a gente vai lá pra Foz, pra galera que tá acompanhando aí. Eu tô usando um filtro. Nesse momento meu rosto tá muito mais parecido um pouco assim com o Thanos. É, a galera vê o show, aí fala, ai, pô, muito legal, muito glamour, porque o glamour é só ali. A verdade é que a gente faz isso, que a gente ama muito isso. E também porque, na verdade, acho que a gente só sabe viver desse jeito mesmo. Porque chega umas horas que cansa o corpo, assim. E aí você tem que coordenar o seu descanso direitinho pra poder chegar no show e fazer o show direito. Então é o que a gente tá fazendo. Chegamos aqui ontem. A gente chegou aqui ontem, era 12h30. Aí vocês pensam, tirar maquiagem, tomar banho antes de dormir. Eu tenho que fazer um ciclo de inalação com exercício. Aí nem sei que hora eu fui dormir. Aí a gente acordou agora. Agora é o quê? 9? 9 horas. 9 horas. Priscila tá num pique, hein? Ô, louco, hein? Vocês ouviram esse 9 horas dela? Menina, que isso? Vai pra academia agora? E agora a gente vai pra Foz. E é isso. Não tô reclamando não, viu, galera? Só tô mostrando a real, porque realmente chega uma hora que pra um jovem titio começa a ficar puxado, principalmente na lombar.
4 de 4. 4 de 4. 4 de 4. Alô?